Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E hoje teremos vlog de trabalho, eu sei que vocês adoram. E eu tô tendo que gravar, vamos começar já botando os pingos nos is. Tô tendo que gravar com o meu fone, porque o meu celular não está mais pegando áudio quando eu gravo normal. Então, o vídeo inteiro eu vou ficar assim com o fone, tá bom? Mas é isso. Hoje temos um trabalho em outra cidade, vocês viram que eu peguei o ônibus. E agora acabei de chegar aqui no hotel, veio eu e mais uma modelo. E, gente, a gente ficou em quartos separados. Isso é muito difícil de acontecer. E o meu quarto é muito legal, vou mostrar pra vocês. Já fiz uma pequena baguncinha, mas olha, é um quarto bem grandinho, com duas camas. Tem ar-condicionado, tem um espacinho ali pra eu trabalhar um pouquinho, porque hoje ainda vou precisar trabalhar um pouco. Tem televisão, várias coisinhas, tem um frigobar. Aqui tem um guarda-roupa, caso eu precisasse guardar alguma coisa, não vou precisar. Aqui temos o espelho que eu tava falando com vocês. Aqui o banheiro. Deixa eu mostrar pra vocês também, achei bem da hora. Bem simples, mas bem bonitinho. E esse é o meu quarto de hoje. Gente, hoje eu estou em Franca, que é no interior de São Paulo. É quase Minas Gerais, deu quase 7 horas de viagem de São Paulo pra cá. Foi loucura, tanto que vocês viram até que eu tava já assim, cansada de ficar no ônibus. Mas deu tudo certo. O nosso trabalho vai ser amanhã. Eu entro às 7 da manhã. E a nossa passagem de volta é amanhã mesmo, às 4 horas. Então vai ser um trabalho curto, por assim dizer. Mas eu acho que vai ser bem legal e eu vou aproveitar e mostrar tudo pra vocês. Faz tempo que a gente não tem vlog aqui nesse canal, né, gente? Nem mostrei meu look, gente. Olha, já me desfiz um pouquinho, mas ó, tô com um topzinho básico, alguns acessórios, cabelinho preso, uma xuxinha azul, uma calça jeans reta e tava de tênis branco, mas já tirei porque, né, gente? 7 horas de viagem, o pé tá morto, cansado. E aí agora eu vou desfazer aqui a minha pequena mala, uma grande mochila, eu vou mostrar pra vocês algumas coisas que eu trouxe. Olha, na minha mochila eu trouxe isso aqui. Eu adoro esses negócios de organizar mala, né? Mala de viagem, porque fica tudo bem separadinho. Aí eu trouxe dois: trouxe um com roupas, que eu trouxe um pijama, uma roupinha pra ficar em casa, que é aquela ali, e uma blusa pra colocar amanhã, porque eu vou com a mesma calça. E trouxe a minha necessaire de produtinhos de beleza, que inclusive eu gravei um vídeo antes de sair de casa mostrando exatamente quais são os produtos que eu trouxe. E aí eu coloquei umas coisas a mais, tipo um sabonete, que eu gosto muito, e escova de dente, que tá aqui. E coloquei também um negócio de esmalte, que eu vou tirar o esmalte que eu tô e vou passar uma basezinha assim, bem bonitinha. Então é basicamente isso que eu trouxe para essa viagem. E trouxe meu notebook, porque preciso editar o vídeo que vai ao ar amanhã no canal. Quando vocês assistirem esse vídeo que eu vou editar agora vai ter ido ao ar na semana passada. Então, para dar tempo, eu trouxe o notebook para conseguir editar. Eu gravei o vídeo antes de sair de casa, por isso que eu estou maquiada também. E quando a gente tava vindo, a gente parou no Graal para comer e tal. Aí a gente pegou, eu e a Fátima, que é a outra modelo que veio. A gente pegou umas coisas para comer e tal, comemos lá. E agora eu estou sem fome nenhuma. Agora é umas 9h30, 9h40 mais ou menos, estou sem fome nenhuma. Só que a gente tem que decidir se a gente vai querer ou não comprar alguma coisa para comer, porque aqui, como é interior, as coisas fecham cedo. Sei bem como é, pois sou do interior, né? Mas talvez a gente peça alguma coisinha mais basiquinha, assim, sabe? Só pra falar que comeu mesmo, tipo uma salada, um poke, alguma coisa do tipo. E é isso, gente. Aí agora eu tô esperando a Fátima foi tomar banho no quarto dela. Mas daqui a pouquinho ela vai vir aqui pra me ajudar a gravar um vídeo que eu quero postar. Vocês viram que agora eu voltei a ser uma criadora de conteúdo, né? Graças a Deus, porque eu estava sentindo falta. E eu quero gravar um vídeo pra vocês e postar lá no meu Insta e no TikTok. Aí a Fátima vai me ajudar, porque ela é uma querida, gente. Vocês vão conhecer ela daqui a pouco. Então, por enquanto, vou começar a edição do vídeo. Oi meninas, essa é a Fátima, é outra modelo que eu falei pra vocês, que veio me ajudar a gravar o vídeo. E agora a gente vai pedir uma coisinha pra gente comer, que tem aqui várias coisas bem gostosas. A gente vai pedir uma saladinha, porque igual eu falei, a gente já comeu lanche no, na estrada. E aí só uma saladinha assim pra dar, né,
um tchan com uma proteína. Eu vou pedir uma Caesar salad com frango e ela vai pedir uma saladinha com mignon. Corta para eu aqui já após banho, com a minha skincare feita pela metade, procurando uma luz. Gente, ignora o meu quarto que ficou uma zona. Por que que eu não mostrei o banho e tal, as coisas? Porque eu gravei um vídeo pra vocês pra postar lá no TikTok, tô pensando se eu posto também no Insta, mostrando como que é que eu lavo meu cabelo, exatamente os passos a passo, assim, porque tem muita coisa que eu fui aprendendo ao longo do tempo, principalmente trabalhando como modelo, porque, por exemplo, eu tava com meu cabelo preso e eu tinha passado spray, e aí ele tava um pouco ressecado, aí eu fiz todo um tratamento diferente, aí eu mostrei pra vocês. Então, se vocês querem ver esse vídeo, vocês vão lá no meu TikTok ou no meu Instagram, ainda tô pensando se eu vou postar no Instagram, pra vocês assistirem, tá bom? Agora, gente, são mais de meia-noite, eu tenho que estar amanhã no lugar lá, 7h15 da manhã, e eu ainda tenho que editar o vídeo. Senhor, me ajude. Terminei de editar o vídeo, agora são 1h40 mais ou menos, mas o que importa é que o vídeo vai ao ar amanhã, graças a Deus, na hora certinha. E, gente, eu tomei banho tão correndo e fui fazer as coisas que eu esqueci de passar até desodorante. Meu cabelo já tá quase seco. Vou passar um creminho agora no corpo. Esse é o meu creminho oficial, meu cheirinho oficial. E eu gosto de ficar bem hidratada, principalmente antes de um trabalho. E aí não tem muito segredo, não. É só passar aí em todo o corpo. Vídeo programado, nem terminou de enviar, mas eu já posso desligar o computador. E, gente, não coloquei nem capa, nem título, porque isso eu faço amanhã durante o trabalho, que eu tô morrendo. Já são 1h45, eu preciso dormir. Tô deitada, já escovei o dente, já terminei minha skincare, já até coloquei meu aparelho. Mas, gente, não mostrei porque eu tô correndo contra o tempo, sério. Eu preciso dormir, amanhã eu tenho que acordar às 6 horas. Então é isso, tá? Por hoje é só. Volto amanhã com top. Bom dia, amigas. Hoje já é um outro dia. Agora são umas 6h20, eu já tô com o meu lookinho. Eu trouxe uma bota pra ir pro trabalho, uma botinha de salto. Eu tô pensando ainda se eu vou usar ela. Vou descer agora pra tomar um café. Tô levando a minha bolsinha de remédios, porque eu tenho que tomar um remédio depois do café. E, gente, estou morta, mas estou bem. Acho que depois do café eu vou ficar melhorzinha. E vou levar um moletom, porque eu tô com um pouquinho de frio. É isso, bora lá.
Malas arrumadas, tô pronta para descer. Já vou fazer o check-out que depois eu não volto mais. E ó, meu lookinho ficou assim. Deixei o moletom por dentro da calça e coloquei a botinha de salto, porque sim, eu quero chegar causando. Trouxe ela, comprei ela para usar, então tenho que usar, né? Agora deixa eu correr porque eu preciso fazer o check-out e ir pro salão para fazer massagem. Place where they told you what to chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like their way, had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way, caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily, it's how I pass time, no opinions safely, it's how I understand what I want in this place, see, cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be, I don't wanna let myself já tô aqui no lugar que vai ser o job no estúdio. É um lugar bem legal. Vou mostrar pra vocês um pouquinho. E eu vim sozinha por enquanto, a Fátima ficou lá fazendo a make, porque ela foi cerca de meia hora depois de mim, né, pra não ter muito conflito, pra não ter que ficar lá esperando. E aí agora ela tá lá terminando a make e eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do estúdio. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down Dá um oi pro meu vídeo do YouTube. Oi, meninas, tudo bom? Dá um oi pro meu vídeo. E bora trabalhar, vocês viram que a gente já começou. Tô pedindo aqui a ajuda do pessoal pra gravar um pouquinho dos takes pra vocês, pra mostrar bem o backstage. A gente tá bem corrido por aqui, mas eu acredito que a gente consegue mostrar bastante. Agora a Fátima que vai fotografar e eu vou trocar de roupa, que inclusive ó, já chegou aqui ó. Vai filha, vamos trocar de roupa, vamos, vamos, vamos! I don't have to plan it. I can go change my fate. You won't understand it.
Almoço finalizado, dentes escovados. E, gente, eu preciso mostrar pra vocês os meus companheiros de cena que acabaram de chegar. Olha só, que coisa mais linda que vai tirar foto comigo, gente. É um príncipe e uma princesa. É um príncipe e uma princesinha. O tamanho disso. Job finalizado, com sucesso. Já tô com a minha roupinha e chinelo ainda, porque agora são 3 horas que eu tô com o portão aberto da calça. Peraí. A gente tem que esperar, porque agora são umas 3 horas. Nosso ônibus é só 4:30. Vamos ficar aqui por enquanto. Ainda tá rolando algumas fotos mais de estilo com o pessoal, os donos da marca, tudo. Vou mostrar um pouco pra vocês. Bicha, o que você achou do trabalho de hoje? Se apresente para os meus inscritos seguimores, que você ainda não se apresentou. Olá, seguimores. Eu sou a Fátima, eu tava trabalhando com a Isa hoje. Acho que você me apresentou, né, amiga? Eu te mostrei. Tchau. Tudo de bom para vocês. Obrigada. Bom trabalho para vocês. Beijo. Muito obrigada. Eu te mostrei no vídeo, mas você tava de pijaminha, só falei que você ia me ajudar. Verdade, não tava produzida. Agora olha isso, gente. Ela não parece a Bela Campos? E a Pouca também, um pouquinho. E é isso, a gente tá encerrando o trabalho, pessoas maravilhosas, gente, todo mundo muito simpático. Eu adoro quando o job é assim, né, amiga? Nossa, foi muito, tipo, vibes e tal. Teve muita coisa que a gente não conseguiu gravar, porque era meio loucura, né, gente? Foi uma campanha. A gente fez, acho que 6 looks, por assim dizer. E foram poucas coisas, mas assim, vocês viram que foi uma coisa meio louca. Teve até um dog, gente, a coisa mais linda. É isso, amores. É isso, galera. E agora, gente, o que que acontece? A gente vai tirar a maquiagem, porque, né, até chegar em casa vai ser umas 11 horas da noite. Agora são 3 da tarde. E aí a gente não vai fazer a nossa pele sofrer à toa, né? Não vamos fazer. Então a gente vai tirar a maquiagem. Aí eu vou mostrando pra vocês as coisas. Até eu chegar em casa. Porque vocês sabem que chegar em casa tem todo mais uma preparação. Sim. Tem que tirar esse cabelo. Olha isso. ASMR pra vocês. Tá duro, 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 duro. Então tem aquela hidratação que eu fiz ontem. Foi com Deus. Então eu vou chegar em casa, vou fazer um tchererê aqui, um kikiki. E aí depois eu vou mostrando pra vocês. Então, até daqui a pouquinho.
estou na minha casa, gente. Agora são 11h30. Acabei de chegar aqui no elevador de casa. Vou entrar e já volto com vocês. Oficialmente em casa e agora eu vou fazer... tirar esse cabelo. E eu quero mostrar pra vocês, inclusive, vou dar a dica já pra vocês. Tá? Vou colocar vocês aqui, abrir no armário, vou colocar vocês aqui dentro pra ir falando. Ó, meu cabelo tá bem duro, eu já soltei o coque que eu tava. E tem muito, muito, muito spray aqui também em cima. E aí, o que eu vou fazer? O que eu faço quando acontece esse tipo de situação que em trabalhos, tipo, acaba com o meu cabelo? Eu, em vez de ir direto lavar com um shampoo que iria, né, limpar o meu cabelo, só queria ressecar muito, primeiro eu venho com um creme. Pode ser um creme condicionador, pode ser uma máscara, pode ser até um creme de pentear. A intenção é soltar, tipo, deixar o cabelo molinho. E aí eu molho primeiro. Eu peguei isso aqui pra molhar meu cabelo, porque geralmente eu faço isso no banho, mas como eu quero mostrar pra vocês, eu vou molhar aqui e vou mostrar. E a maior dica de todas é, quando você for fazer isso no seu cabelo, use um shampoo, um condicionador, quer dizer, bem baratinho. Eu compro esses de mercado pra fazer esses rolês aí, que é pra tirar penteado de cabelo. E aí eu tô usando Dove agora, mas já usei, sei lá, Pantene, Elseve, enfim, o que tiver no mercado lá eu pego e uso. Gente, só porque eu decidi mostrar pra vocês, meu condicionador acabou. Então, o que eu vou fazer? Eu vou usar um creme que é tipo um leave-in. É esse aqui da Eudora, dá até dó de usar porque ele é muito bom. Mas não vou gastar os meus velas pra fazer isso. Agora, já dá pra sentir que meu cabelo tá bem mais leve, tipo, eu tô conseguindo até desgrudar ele da cabeça. É, já passou, sei lá, uns 2 minutinhos, e aí eu vou começar a pentear ele, mas assim, com essa escova que não machuca tanto o cabelo, os fios, bem devagar, e sempre que eu sentir necessidade, eu vou molhar mais o cabelo, que é pra não arregaçar o coitado. Gente, tá basicamente pronto o que eu tinha que fazer. É, tem alguns pedaços que ainda estão um pouquinho duros, mas já tá, tipo, desgrudado da cabeça, sabe? Já consigo mexer, assim. Então tá bem, bem melhor. E aí, agora eu vou aproveitar e vou tomar um banho. Agora sim eu venho com shampoo, com condicionador. É, como eu fiz uma máscara de hidratação ontem, eu não vou fazer hoje, porque tem que esperar um tempo, né, pro cabelo recuperar, embora eu tenha, né, tacado spray no cabelo. Mas enfim, hoje eu não vou fazer nenhuma hidratação, daqui uns 2 dias eu lavo o cabelo e realmente eu venho, faço uma hidratação ou uma reconstrução, alguma coisa do tipo. Quem acompanha o canal há mais tempo sabe que eu sou cadelinha da Vela. Eu adoro usar Vela e Sebastian, que é Sebastian da Vela também, alguma coisa assim. E a linha que eu tô usando agora é a Oil Reflections da Vela. Eu já usei ela faz muito tempo, sei lá, acho que é o terceiro ou quarto kit que eu compro, eu gosto bastante, principalmente pra uso diário. E aí, de vez em quando, eu gosto de fazer um tratamento. E aí, o tratamento que eu gosto de fazer é esse aqui, da Sebastian Penetrate, gente. Ele é muito, muito bom. Ele é uma reconstrução. Então, é um tipo de tratamento que você tem que fazer, tipo, uma vez a cada 15 dias ou uma vez a cada 20 dias. Então, hoje vai ser só com esses dois aqui da Vela. E aí, eu vou passar o shampoo 2 vezes, que é pra tirar bem o creme e a sujeira, por assim dizer, do cabelo. E depois venho com o condicionador. E é isso, gente. Agora eu vou tomar meu banho. Não vou ter paciência pra gravar nada, porque tô cansada.
Prontinho, migas. Banho tomado, já lavei o cabelo. Gente, parece que saiu um quilo, um peso, assim, de cima de mim, sabe? Porque viajar, nossa, cansa demais. Mas, enfim, lavei o cabelo. Agora eu vou... Tudo bom? Vou finalizar aqui ele. Olha o tanto de cabelo que eu tenho. Se você não conhecia meu cabelo molhado, parabéns. Esse é meu cabelo molhado. E, ó, produtinho que eu tô usando, que eu super indico pra vocês também, que é este daqui, da Cadiveu, com a boca rosa. Ele é um protetor térmico e ele condiciona os fios, sela as cutículas e dá brilho intenso no cabelo. E, gente, ele já tá acabando de tanto que eu uso. Ele é muito, muito bom, sem contar que ele tem um cheiro sensacional. Todo mundo que sente o cheiro desse produto quando eu uso fala: meu Deus, que cheiroso! Minha sogra, minhas amigas, a Fátima que tava comigo, meu namorado usa horrores ele também. Então, ó, super recomendado. E aí eu espirro no cabelo e vou penteando. E uma dica também, não sei se eu já falei isso em algum momento aqui, mas eu sempre começo a pentear o cabelo de baixo pra cima. Então, primeiro eu penteio aqui as pontinhas, aí depois eu subo mais um pouquinho, aí mais um pouquinho, mais um pouquinho. Porque o meu cabelo é muito fino e ele quebra com muita facilidade. Então, bora lá que já tá passando da meia-noite e eu quero dormir. E, ó, novamente eu vou usar essa escovinha aqui, que é... Ela é tipo uma Tangle Teaser, sabe? Só que não é da Tangle Teaser. E ela ajuda a não quebrar tanto o cabelo. Bora lá. E é isso por hoje, meninas. Agora eu vou só bater um secador aqui no meu cabelo e vou deitar, porque eu tô bem cansadinha. Dá pra ver aqui pela olheira. Bem funda e bem marcada. Muito obrigada por ter acompanhado esse vlog. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like aqui embaixo. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrita, tá? A gente tem vídeo toda terça-feira, às 18h30. O que mais? Se você tiver alguma sugestão, alguma ideia de vídeo, alguma dúvida sobre a carreira de modelo, manda aqui nos comentários. Pode ser que eu faça um vídeo te ajudando, respondendo a sua dúvida ou a sua sugestão de vídeo também, tá bom? Amigas, muito, muito obrigada por ter assistido até aqui. E até o próximo.